not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Vai, Matheus. Vem, qual é o tamanhozinho disso aqui? Olha. Leva lá, filho, com os irmãozinhos dele pra ele comer. Você acha? Eu acho que tem, tipo, duas linhadinhas aqui, amor. É, tá, tem dois. Tem, é, porque tem dois do mesmo tamanhozinho pitiquinho e dois maiorzinhos. Eu acho que a gata criou e depois criou de novo, aí o povo não aguentou. Mas tem outro grandão que eu peguei na boca, ela é uma gata grande. Sim, a branca, né? Então, eu acho que aquela branca deve ser, eu acho que mãe do gatinho lá branquinho, porque tem outro pequenininho branquinho. E a preta é do preto e de um outro do rajadinho. Essa preta aí é gata? É. Então, filho, ó, essa preta, ela é mãe do pretinho e do rajadinho escurinho. E a brancona grande que já comeu e saiu, meia arisca? Não, uma... ela não catou não, criou não. Ela, não, ela correu só aqui. Ela vai vir depois. Veio sim. Ela tava dentro da boca do negócio. Veio sim. Aí tem dois pequenininhos. Tem esse que foi em casa e um outro pequenininho também. E uma branca. Na verdade, é o total de seis gatinhos. São uma mãe, duas mães com dois filhotes cada uma. É. Aquele ali é o que foi em casa, ó. Outra gata ainda. Uma gata preta e branca. A maior que a branca. Ah, consegui ligar o flash. Ah, a preta apareceu? Apareceu, ó. Ai, amor, agora aqueles pequenininhos vai levantar o corpinho agora, hein? Tem um branquinho aí atrás, ó, bem pequenininho. É a mãe? Então, mas tem gato mais aqui do que... É a mãe? Deve ser, porque, ó, aquele ali é um filhotinho, ó, pretinho. É, mas tem outro aqui, viu? Tem um branquinho aqui, amor, ele tá aqui atrás. Tem outro aqui. Quer ver, ó, tem um branquinho aqui, ó. Ele entrou aqui atrás, ó. Cadê? Ué? Ele foi pra lá. Foi pra lá? Voltou de novo? É, eu acabei de ver ele ali. Vê se tá embaixo aí. Ah, mas ele já vem. É só a gente sair daqui, ele já vem. Papazinho. Aí. Papá, amor. Três horas depois... Tem que ser lugar retirado mesmo, né? Porque não pode ser dentro da cidade, se realmente vai ser uma terrinha, uma prainha aterrada com mais de 60 metros de areia. Então vai ser algo bem elaborado, né? Ah, pai, eu achei, vou ser muito sincero, uma ideia muito boa e não tem nada a ver. Ai, a saúde não tem nada a ver. Verbas têm os seus destinos. E não pode jamais ser usada para outro destino. Coisa. E se você não usufrui dela, se você não faz uso dela, o governo pega de volta. Ela vem para fazer praia? Ela vem para usar... Vem para lazer. Ah, lazer. Não sei qual que é o... Você faz o projeto que você quiser. Eu acho muito atrativo para a cidade. Lá no Rio de Janeiro tem o Piscinão de Ramos lá. Ele realmente fez tanto sucesso que ele foi até gravado novela nele.
Se não fosse coisa boa, o pessoal não aproveitava. Se não, de Ramos. É, mas tem que fazer e cuidar, não é igual Sarandim. O prefeito fez o parque ecológico no outro lado. Olha Maringá, é uma das cidades mais lindas do Brasil. Não, mas sabe por quê? Porque o negócio quando dá certo, o cara tem inveja, tá ligado? Tipo assim, o outro prefeito tem inveja que o negócio tá dando certo e quer jogar areia e abandona, não faz manutenção, né? Com a parque ecológica ficou bonito, legal, ficou. Todo mundo ia lá. Você vai lá hoje, é um lixo. E aí, e mesmo assim ainda é super frequentado. Não podia investir de formar aqueles banheiros, né? Fazer o negócio banheiros. Que tá lá. O negócio do Brasil não vai por causa disso, pra dar inveja um do outro. Se o cara tá fazendo um negócio que vai dar certo, ah não, vamos fazer dar certo também. Vamos levar esse negócio pra frente. Agora é aqui o outro a igreja, pega e... mãe. Aham. Uhum. Não, é do lado. O quadrangular é que tá do lado. Eu sei que ontem teve show, acho que do Michael Jackson, mas eu não sei Michael onde Jackson. Que foi. É do cover dele lá. Mas eu não sei se foi no Marista. Foi no Marista, né? Que esses shows. É... Aquele é cover mais famoso dele lá. É, aquele bem famosão. Ah, meu Deus, não deixa estar crise agora, não, senhor. Gente, não precisa de máscara. Espero que eu conheça todos os hinos, amém. Nossa, foi tão gostoso sexta-feira na igreja sem máscara, meu Deus. Só que agora tá me dando crise. Você vai ver como que vai estar a igreja já, porque hoje é ceia. Tô na esperança de não, de estar de boa pra poder escolher o lugar. Então, mas não sei não, hein. Hoje é dia daqueles hinos, hein? Gostoso de harpa. Emily. Tem que colocar lá do lado lá. Porque sai rápido, assim, uhum. Aqui você não sai mais. Viu que a gente nasceu rapidinho. E hoje é ceia, você vai ver como que lota aqui. Mais tarde. Quero mais sair daqui. Eu não quero. Você vai fazer esse balão? Cai daí? Acho que não sei, amor. Não conversei com ele onde ele tá. Você perguntou pra ele? Mas eu nem olhei se ele respondeu, amor. Tá bom, filho. Tá bom. Você come seu McDonald's. Já a Emily também vai comer McDonald's. Vai? Diz ela que vai. Eu vou. Eu quero pegar um Mac picante. Hoje eu só quero sua presença. Hoje eu não te... Não importa o que é vem. É que eu sempre tive vontade de comer. Matheus, eu como tudo quanto é coisa. Você teve vontade, é de estar forçando, né? Eu quis pedir quando levou em casa, sabe aquela que quis pedir? Aham. Uhum. Aquele, aquele. Seja bem-vindo ao aberto do ponto 5 cartão. Retire as boas compras. Obrigada, tia. Então, ó. Nossa, pra todo lado tem bastante vaga agora. Olha aqui, pai. É, tem bastante aqui. Tem sombra, hein? Vai ser difícil, vai voltar, hein? Vai ser de frentinha aí, ó.
aqui, pelo menos no vidro. Gente, depois do culto nós viemos almoçar aqui no Shopping Cidade, que é o mesmo que eu vim aqui essa semana à noite com o Matheus. Aí hoje nós viemos com a Emily e também o Caio também tá com alguns jovens da igreja também, numa mesa lá atrás. E o Jonas tá ali, decidindo o que ele vai comer. É tanta opção, né, gente? Ele tá ali decidindo. Mais tarde. 1 quilo de cheddar no negócio. Tá bichinho, tá enjoativo, filho. Não, veio muito cheddar. Como que era o nome do seu? Era picanha cheddar bacon. Tinha batata? Uhum. E frio? Uhum. Muito cheio. Mais coisa ainda. Mais coisa ainda? Ô, Tom. Você tá aí no colo, tá, Tom? Ajudar a limpar a casa não ajuda não, né, Tom? Mas bagunçar é com ele mesmo. Cadê o Tom? Carinha de sem vergonha de Tom aqui, ó. Tom sem vergonha, gente. Pensa num gato folgado. Né, Matheus? É. Olha, gente, olha o barrigão. A cara de sem vergonha. Você gosta do Tom, Matheus? Tom é pra comida. É, tá fazendo comida ali. O Tom fica de zóio no fogão. Né, Tom? Não tem vergonha não, Tom? Tá de apertar. Esse gato, seu vergonha. Põe ele lá, põe. Não aguenta pular ou não aguenta? Ai, precisa chicotear eu não. Ah, ele sabe pular corda. E a Cinderela tá querendo pular corda junto, hein? O que foi, Cinderela? O Matheus tá tomando banho, tá? E você tá aí na porta olhando ele, esperando ele? É, eu não acredito. Então, você acredita que o Tom tá deitadinho na porta ali com o focinho assim, amor? Gente, acabei de sair da pizzaria agora. Aconteceu um fato muito triste, né? Muito chato. Mas ao mesmo tempo estamos muito, muito, muito imensamente agradecidos a Deus. Porque nós sabemos que o inimigo ele se levanta, mas ele levanta pra quê? Pra cair, né? E ele preparou uma laçada na pizzaria, mas graças a Deus tudo foi contido. E pegou fogo na cozinha da pizzaria. Um desespero muito grande. Eu vou contar com calma para vocês depois como que foi. Como que quando a gente está firme na presença do Senhor, como que o Espírito Santo nos alerta e avisa. A gente nunca se sente sozinho, tá? Então entenda isso. Que quando você está firme com o Senhor, você nunca está sozinho. Porque sempre o Espírito Santo vai estar ali te ajudando no seu deitar até o seu levantar. E agora eu vou chegar aqui em casa, que eu vou buscar e pegar a vaca e os negócios. Nós vamos voltar pra pizzaria pra continuar organizando lá. Depois eu vou explicar bem direitinho pra vocês. Uma hora depois. Gente, então falando sobre o ocorrido, eu queria explicar para vocês um pouquinho como que foi a situação. Foi assim, a Emily, ela trabalha, né, na pizzaria, como vocês sabem, ela tem a pizzaria e ela trabalha lá até tarde.
E ela dorme até tarde todos os dias. E independente se for dia de folga dela, for dia que não trabalhar, ela não acorda no período da manhã. Ela não consegue, gente, acordar antes das 10 horas. Ela não consegue. Sabe, pode ser o dia que for. Então, é raro acontecer igual no domingo, que nós fomos para a igreja, né? Logo cedo, porque era 9 horas, é às 9 horas, então tem que ir no parque ficar chamando muito ela, porque ela não acorda. E quando foi, gente, nessa manhã, a Emily acordou às 7h40 da manhã. Lembrando que um dia antes, teve culto na igreja, ela queria muito ir, muito mesmo. E ela falou durante a tarde, sabe, mãe, queria tanto na igreja hoje, na igreja hoje. E dela chamou o pai dela pra ir com ela. O pai dela não quis ir na terça-feira, já tinha ido na sexta e no domingo. Aí ela queria, porque queria muito, gente, muito ir na igreja na terça-noite. No dia anterior, né, à noite. Aí ela também conversou com a avó dela, essa avó ia, a avó falou que não ia também. Aí ela tava na pizzaria, já ela mandou mensagem pra mim: mãe, fala com o pai. Eu falei: sobre o quê? Sobre a igreja, ela queria ir no culto. Mas enfim, resumindo, acabou que ela não foi no culto. Aí ela tava bem assim, angustiada, assim, sabe? Não sei explicar, gente, mas ela tava assim, bem triste. Aí, quando foi no dia seguinte, 7h40 da manhã, a Emily acordou. Acordou assim, sabe? E a primeira coisa que ela fez foi pegar o celular, gente, olhar as câmeras da pizzaria. A Emily nunca faz isso, gente. Ela não acorda de manhã e também nunca pega o celular pra ficar olhando as câmeras da pizzaria. Ela mal faz isso em horário normal de serviço, mas assim, num horário logo de manhã e, tipo, ela mexe em outras coisas, sabe? No Instagram, assiste vídeos, assiste pregações, mas mexer nas câmeras da pizzaria não, porque só nós temos a chave e ela não vê muita necessidade de estar. Mas ela mexeu, foi a primeira coisa que ela fez quando ela acordou, foi abrir as câmeras. E ela observou uma claridade diferente na cozinha. E ela começou a observar. Aí ela olhou bem e falou: ah, deve ser porque o dia tá amanhecendo, né? Deve estar começando a bater uns raios de sol. E ia largando o celular de lado. Só que ela resolveu olhar melhor a imagem e continuou assistindo. E ela percebeu que algo estava estranho, era uma claridade diferente. E de repente ela viu algo como se fosse um forro caído. Ela falou: ah, mas parece que não tinha esse forro. Ela voltou a gravação. Eu vou deixar para vocês entenderem que na primeira imagem a câmera pega redonda, né? Um som esquisito, porque é som de câmera. E daí ela viu os estralos. De repente começou um claro. Aí ela pegou e chamou o pai dela e falou: pai, ele não tinha saído para trabalhar ainda, que ele vai para a firma às 8 horas. Ela até brincou, parece que tá tendo festa lá na cozinha da pizzaria. Aí eles começaram a olhar a imagem. E no que eles aproximaram a imagem, eles perceberam estralos. E quando eles puxaram melhor, meu marido falou: tá pegando fogo. Quando olharam, gente, eles saíram igual um doido. Ela saiu, sabe, do jeito... Gente, outra coisa também interessante. Ela chega, ela tira a roupa do serviço, né? Ela se troca e ela não tirou a roupa, gente. Ela dormiu trocada. Do jeito que ela trabalhou, ela dormiu trocada, gente. O Espírito Santo é assim que ele faz. Quando somos fiéis a ele, é assim que ele trabalha na vida da gente. O inimigo joga as laçadas, ele quer atacar, mas Deus já nos prepara para enfrentar a batalha. Então ela acordou cedo, ela evitou um estrago muito maior, porque tem um apartamento em cima, tem parede meia de casa lá. Então ela conseguiu, gente, o Espírito Santo acordou ela, fez ela olhar, fez ela dormir trocada. Então, eu acho que tudo isso daí, gente, é o agir de Deus na vida dela. Então, nós agradecemos imensamente a Deus, porque poderia ter sido maior. Então, como vocês podem observar na imagem aí, né? Eles observaram, aí de repente tem a porta da pizzaria. Foi o momento que eles chegaram desesperados, correndo. Ela entra na frente, meu marido em seguida. Aí ela grita bem alto: meu Deus! Quando ela grita: meu Deus, meu marido não deixa ela entrar na cozinha, porque o fogo já estava se alastrando. No momento do desespero, gente, porque o extintor, ele fica no salão, ele não fica dentro da cozinha, ele fica no salão. Mas no desespero ali, o meu marido nem pensou no extintor. O meu marido simplesmente pensou em apagar o fogo, olhou, não viu pano, não viu nada, pegou e encheu um balde de água. No que ele jogou a água, gente, então a geladeira e a fritadeira já estava incendiada, o fogo já estava alto. Então no que ele jogou a água, gente, na geladeira,
a água caiu na fritadeira. E como tem bastante óleo, já tava tudo pegando fogo, aí explodiu. No que explodiu, ele pulou, né? E aquele fogo, e ele não deixou ela entrar na cozinha. E daí nisso já chegou em seguida o meu sogro e minha sogra, e foi aquele desespero total, gente. Eu só coloquei um flashzinho aí pra vocês verem como que foi e como que ficou o estrago. Então teve alguns danos materiais, as geladeiras, fritadeiras, sabe? Mas assim, nada que não possa, assim, construir, conquistar novo. O importante, o forro também, que ela havia terminado de reformar a cozinha, né? Colocado azulejo, forro novo. Agora, no final de novembro, começo de dezembro, ela fez essa reforma na cozinha. Então, os azulejos caiu da parede, o forro derreteu todo, conforme eu vou deixar nas fotos aí pra vocês. Então, foi uma situação, assim, bem desesperadora. E, ao mesmo tempo, gente, ela louvava, porque tá passando pela prova, dando glória a Deus. Então, ela louvou, simplesmente louve, igual aquele hino que fala, né? Tá chorando, louve. Então, ela foi louvando, gente. Graças a Deus, não aconteceu o pior. Trabalhamos a tarde inteira, o dia inteiro na pizzaria, para conseguir colocar a pizzaria para funcionar. Muita gordura, muita sujeira, muita fumaça, muita coisa assim para organizar, mas graças a Deus ela atendeu normalmente a pizzaria, conseguiu, sabe? O Richard também, que é um funcionário dela, que é o pizzaiolo, também foi maravilhoso, ajudou em todos os momentos, sabe? Desde o início do incêndio, que ele foi para lá, sabe? Pegou a bicicleta dele e foi. Não se sabe a causa do incêndio ainda, porém se desconfia que foi das fritadeiras. E ontem o cara que é técnico lá da energia lá, né, que é autorizada, já começou a mexer ontem. Hoje ele vai estar continuando lá mexendo e tudo vai dar certo no final. E agora é reformar a cozinha de novo, trocar o forro, colocar um azulejo, comprar fritadeira nova, geladeira nova, e Deus vai dar força, vai dar saúde. Não vai cair nada do céu, mas Deus vai dar saúde, vai proporcionar um bom movimento para ela, vai levar clientes, e é assim que Deus faz. Deus não nos abandona, né? Quando você pensa que tudo está perdido, Deus traz a solução. Deus nos carrega ali pelas mãos, se a gente não aguenta, ele carrega no colo, mas ele não nos abandona. Isso não nos abalou, foi a laçada que o diabo queria, porque ele estava revoltado, porque a partir do momento que eu fui para a igreja, gente, eu consegui, graças a Deus, levar toda a minha família para a igreja, né? Ainda enfrento alguns problemas com o meu pequeno, mas eu creio que também logo será solucionado tudo. E meu marido também, que antes eu ia para a igreja sozinho, agora ele também está indo para os cultos também, está dizimando, estamos sendo fiéis. Eu e a minha casa, hoje eu posso dizer que servimos ao Senhor. Então, gente, eu estou imensamente feliz, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado, tem nos sustentado, tem nos auxiliado e não tem nos desamparado. Então, eu agradeço a Deus por tudo, pela grande vitória, agradeço pelas lutas e agradeço imensamente pelo livramento. Lembrando que com a explosão, gente, o meu marido não queimou um fio de cabelo, ele não queimou um pelo do braço, ele não queimou nada. Porque no momento da explosão, o Senhor colocou um escudo ali, protegendo, livrando, e que nada de mal aconteceu a ele também. E é isso daí, gente. Eu estava muito feliz, eu precisava contar para vocês essa bênção recebida. E é só para a honra e glória do nosso Senhor. O pastor também da na minha igreja, né? Mandou um áudio pro Caio, explicando, né, o que isso daí é coisa do inimigo, e agora é hora mais do que nunca de permanecer firme na presença do Senhor. Aí o pastor Michel já foi lá na pizzaria, já ungiu tudo, orou por nós, ungiu todo o comércio, ungiu as portas da vizinhança da Emily também, e é só benção, gente, e é só benção. E daqui um dia eu vou estar postando, gente, a reforma da pizzaria, linda, maravilhosa, tá bom? Assista aí, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilha, deixa seu like. E, gente, eu queria dizer que já somos 2.000k, porém eu queria dizer num momento mais especial, mas vai chegar esse momento, gente. Até o próximo vídeo.
Gente, eu voltei, já são 2:30 e já fiz umas correrias com a minha filha. Já fomos buscar uma fritadeira emprestada do pizzaiolo, que ele tem uma cozinha industrial, semi-industrial montada. Aí nós fomos buscar uma fritadeira. E eu tô com o carro, gente, lotado de coisa aqui, ó. Ó pra vocês verem como que tá o carro. Nós ainda vamos fazer uma limpeza lá, organizar umas coisas. Ela parou ali agora pra pegar um cheiro verde. Porque, gente, depois eu vou explicar direitinho. Eu já falei isso, né? Mas é que eu tô tão, assim, feliz com o livramento de Deus. Vocês não têm noção.